conseguindo fazer Calma tudo aí. Certinho. Pronto, pronto, voltei. A gente vai começar de novo e eu vou explicar a dinâmica aqui. Calma aí. Uma pessoa nos assistindo e eu aposto que deve ser o Tinelote. Eu também acho, Caio. O que tá acontecendo? Eu gosto de ser assim. Aí, pronto. Agora não. Daqui a pouco tem. Daqui a pouco tem. Olha. Uma pessoa tá assistindo, hein? Dá oi aí, gente. Oi, galera. Bem-vindo à família Game 2000. Dormiu só, meu filho. É dormiu. 12.360. Milena, você tem que lembrar de cortar tudo, né? Estamos aqui. Caio, leva as coisas pra Milena. Tá. Cadê eu? Ah, tô aqui. Eu sou tartaruga, né? Vai lá, vai, Milena. Agora que eu vi. Alguém corta assim. Eu corto. O Davi é o nosso... Bombeiro. Bombeiro. Porque sem ele vai ter um monte de fogo e ele não vai conseguir fazer. Bora, Davi. Então você é importante. O Davi é uma peça fundamental neste jogo. É. Não era o Caio? Eu? Ah, meu espectador, você tá muito ligadinho aí, viu? Muita calma nessa hora. Meu irmão. O Caio tá cozinhando junto comigo. Não, soltei. Meu Deus. Milena, vai buscar coisa pra você cozinhar, Milena. Olha a louça. Tá pegando fogo. Tá pegando fogo. Olha o negócio ali, ó. Eu tô lavando aqui, ó. Pode virar? Bora, Milena. Bora, Milena. Pode virar. A Milena corta e fica olhando pro prato. Cadê? Tem cabimento? Aí, ó. Assim. Tem prato no chão. Tem prato sujo no chão. Eu vou aí, Tô preso, bombeiro, vem me ajudar. Cadê? Eu tive que vir salvar o Caio. O nosso bombeiro? Nada. Cadê o bombeiro, meu Deus? E os pratos? Caio, lá pegando fogo. Calma, gente. Não vai pegar fogo. O único prato que sai aqui de negócio é de... Cenoura? É de cenoura? Agora nunca vi isso. Cadê esse peito? Dois. Apaga o fogo que tem. Eu vou colocar um peixe pra cozinhar. Pode dar no meio. Dá. Vai, João. Coloca um peixe aí, Caio. Coloca um peixe aí que se depender da Milena... Olha o tanto de louça que tem. Quem é que não lava a louça? Vai lavar, Milena, vá. Eu corto e lavo. Pronto. Tá apertadinho. Corta e lava, Milena. Tu não tá conseguindo, Milena? Cortar e lavar? Ah, mas eu consigo. Se você deixar a coisa lavar. E bombeiro também. Preciso de bombeiro. Tem 100 mil pratos aqui. Tô salvando o Kai, hein? Merece um prêmio. O que? Que? Sem câmera aqui. Não entendi. Por que não foi sem câmera aqui? Porque eu não coloquei a câmera na TV.
conseguimos. Não conseguimos por causa do Caio. Por causa de mim. O Caio não entregou os pratos dele, só ficou gritando, reclamando e não fez o que devia fazer. Miguel, pega um pouco do Davi. Vai lá no... Miguel vai assumir o verde agora. Agora eu... Senta lá, Miguel. Miguel, você vai lavar os pratos e... Tia, deixa que eu lavo o prato. Não, tia, deixa eu lavar o prato. Eu gosto de lavar o prato. É. Eu lavo o prato, Miguel. Calma aí. Miguel. Cuidado, Milena. Aqui, Milena, espera. Calma aí. Calma aí, gente. Calma aí. E lave os pratos. Você é a nossa esperança. É. Não conte comigo. Que? Ele comigo tá jogando. Não vai mexer no celular. Ninguém vai mexer no celular. Aperta X aí, todo mundo. Já apertei. Todo mundo apertou o X? Sim. E por que não tá indo? Eu apertei. Calma aí, vamos ver o que cada um vai fazer. Miguel vai para... Ó, Miguel... Eu sou bombeiro e vou lavar. Miguel tá de verde. Não. Ele vai apagar o fogo e lavar a louça, por enquanto. A Milena vai cortar. Eu e o Caio vamos cozinhar. Tá. Eu vou estar de um lado e o Caio de outro, ok? Um, dois, três e já. Cai, vai fazer o seu. Onde que eu falo que tá pronto aqui as cortadas, vocês podem pegar. Eu tô fazendo peixe. É, mas sempre tem mais peixe, né? Sempre tem mais peixe ou cenoura? Coisa que aparece no peixe. Não é nada, aqui eu que tava entregando os peixes, de vez em quando. Tu não tava entregando nenhum peixe? Armar com sua obrigação. Não! Armar com sua obrigação. Milena, tem coisa pra cortar, Milena. Eu tô fazendo minha obrigação, né, Caio? Vou entregar um agora. Dois, tá? Opa! Lavar! É, aqui, ó, é, ó, tem louça suja já, hein? Qualquer coisa, prato precisa. Qualquer coisa, prato estão aqui. Você. Não, aqui não. Milena, você tá fazendo o quê, Milena? Milena não tá fazendo a parte dela. Ué, tem que apagar fogo e o extintor daqui não tá indo. Cadê o extintor, Miguel? Aqui. Tá aqui. Aqui, eu não tô. Bora, Miguel, apaga aí, Miguel. Vai queimar. Ah, não! Fogo! Rápido! Vai queimar. Não, vai queimar. Ah, ali vai queimar. A menina não tá cortando, meu. Eu tô. Mas você tem que pegar coisa, Milena. Você fica esperando a gente. Aqui, ó, tem cenoura. Peixe não precisa aqui. O que que tem de peixe nos lugares aí não é pouco. A Milena não tá cortando. Ela fica só olhando eu pra tô cima. Cortando. Ó, oh, cadê o extintor? Ali! Ah, Miguel! Eu tava... Não era pra vir fazer o prato? Não. Ó, oh, eu tô preso em dois lugares aqui, ó. Vou morrer queimada. Olha! Eu tô preso. Ah, tá de brincadeira. Consegui passar? Ah, a cozinha inteira pegou fogo. Calma aí. Milena, sai, você vai sentar aqui. Quem vai, Milena, você vai ficar cortando as coisas. Toma, Milena, vai. A Milena agora foi promovida. Ela vai lavar e apagar o fogo. Se deixar as coisas queimar, vai ser demitida. Promovida ou rebaixada? Cadê? Não, promovida. Cadê eu? Cadê eu? Ela tem mais coisa pra fazer.
assim, só assim. Ó, peixe já tá aqui. Meu Deus, povo, ajuda aqui. É só segurar, Milena. Esse azul aqui não tá ajudando, não. Preciso de... Quem? O amarelo também não ajuda, né, amarelo? Vai fazer esse trabalho? Ah, eu tô fazendo, meu. Tô esperando. Ah, que mal, que mal. Eu só tô vendo. Eu só tô vendo a Milana brincando com o chute na minha mãe. Não, não tô brincando. Eu tô brincando. Como que eu tô brincando, né? Tirei. Gente, meu trabalho é Miguel, Miguel. Menina, você tá lavando também? É. Tem fogo aqui. E vocês ficam me empurrando. O que é que eu faço? Ah, Miguel, eu não aguento. Não aguento o quê? Quando eu pego alguma coisa, você já vem me dando luz. Vai já ficar preparado. Ô, Caio, por que você... Caio, você não cuida das suas coisas? É, gente. Sai daqui, Bê. Hein, Caio? E a louça, Milena? Não tem... Já tem bastante peixe pronto. Ah. Vem lavar, Helena. Milena, ô, Milena. Milena, Milena. Milena, Milena. Eu não acredito. Quem que tá pegando as minhas coisas e levando pra cá? O Caio é nada descarado, né? O quê? Oxi? Oxi. Eu tô pegando nada de ninguém não, tá? Uhum. Uhum, sei. Tô vendo. Eu tô na honestidade. Deus sabe. Eu tô precisando de prato. Eu tô precisando que alguém consuma minhas coisas. Aqui. Chega, Miguel. Não precisa de tanto peixe toda hora não, menino. É. Então eu vou pegar cenoura. Cenoura? Pode ser também. Pegar tarde. Sai, Milena. Sai, Milena, olha o tanto de prato, Milena. Calma, tia, você vai pegar fogo. Não, fogo! Fogo! Não posso queimar! Vai lá, Milena! Rápido! Queimou! Queimou! O Caio queimou! A Milena fica com o extintor lá no canto. Eita, que não é hoje não, viu? É, hoje. Eu tô ajudando. Aham, eu vejo. Lava logo, Milena. Você tem que esperar aí uma condição só. É que o fogo fica aqui, eu tenho que expulsar o fogo. O fogo tá bem, hein? Como que tá bem o fogo, né? Ó, pra... Olha, tá aqui, ó. Irmã, sai daqui, irmão. Milena! Aqui fogo, Milena! Não sei, menina, se é você que tá cuidando da louça, não sabe? Tá lá preso, agora como é que eu pego minha cenoura, né? Meu Deus. Eu caí, gente que não sabe jogar. A Milena vai ser mandada embora, viu? Esse negócio quebrou. Milena, tá demitida. Quem vai assumir é o Davi. É. Ô tia, você acha que o quê? Eu tenho que apagar o fogo e lavar a louça. Então, mas você não tá fazendo direito, foi mandado embora. Ó, eu vou lavar a louça, o meu controle tá ruim. E aí? Mas aí onde que eu vou apagar o fogo ou eu tenho que lavar a louça? Milena, você está demitida. Fica ali até você ser contratada de novo. Sua demitida. E Davi foi recontratado. Como é que você se sente, Davi? Tudo bem. Ah, ok. Você vai dar o seu melhor? Sim. E o Caio e o Miguel, tá dando o melhor deles? Não. Então, próximos a ser mandado embora é o Caio ou o Miguel, né? Caio e o Miguel. Ah, ok. O Caio e o Miguel tá na berlinda. Se não jogar direito e o Caio não entregar, o Caio vai ser demitido. Você tá mais atrás, Miguel. O trabalho é cortar. Então, quando eu vou pegar, você tem que pegar e cortar, Miguel. Então, ninguém vai colocar comida só pra mim. Só eu vou
errado. Se a quantidade de gente não me vai, vai. Ah, não, peguei um prato. Porque já tem. Meu Deus, eu não aguento. Por que eu gosto de não peguei. Também não peguei. Cenoura. Tem como eu comprar bate, bate, cenoura. É... Como é? Meu Deus, eu imagino como você não comprou isso aqui. Vai queimar aqui, ó. Vai queimar. Ó, o gato. O que tá? Tá vendo ali. Sai, sai. Ó, oh, já entreguei um, hein, Caio? Onde? Caio, já entreguei dois. Eu tô cortando um montão de coisa. E vocês falaram que eu não tô cortando. Miguel, não é só cenoura, né, Miguel? Um restaurante não vive só de cenoura, não. Não é só peixe. Não é nada. Eita, que eu peguei. Davi, você tá fazendo o quê, Davi? Miguel, por que você tá cortando só cenoura? Mas eu tô com uma galha aqui. Não é só cenoura. Mas eu vou... Três, quatro, três, tia. Três, que gostava. Eu tô com uma galha. Cadê o chitô? Cara, cadê alguém pegando meu alimento? Onde? Ah. Oh, onde? Cadê o chitô? Eu preciso de peixe. Cadê? Eu também. Então, eu queria saber isso. Agora eu vou falar isso com você. Tá cansada. Vai queimar. Vai queimar. Ah, não. Agora você se apaga aí. Coloca aí. Solta aí, Miguel. Alguém consome o pão de dentro? Calma aí, calma aí. Vai ficar aí. Ó, não cortou camarão, não cortou nada. Aí como é que faz? Eu cortei. Não cortou, Miguel. Camarão. Não, eu, então você não tá seguindo a receita, né? Você não sabia? Ainda não saiu, né? 12 pessoas. Estão perguntando por que ainda não saíram dessa tela. Porque os meus funcionários são muito ruins. Ah, funcionário não. Eu tive que demitir a Milena. Demiti o Davi, já recontratei ele. Eu me demiti e recontratei. Tia, sabe que... Eu preciso de funcionários decentes na loja. Eu sou funcionário decente. Ô Caio, misericórdia, eu nunca vi uma pessoa tão ruim, não entregou um prato ainda. Eu já entreguei vários pratos, tá? Aham. Uhum. Agora é 13. Olha lá, cadê o? Vai queimar! Vai dar! Ah, meu, cadê o extintor? Cadê o menino com o extintor? Tia, tô lavando louça. Ó, falaram ali, quando demite um funcionário e contrata de novo, o erro de português tá claro, ele volta pior, hein? Vou dar mais uma chance pro Davi. E tirar o Miguel, tirar o Caio. Ó, vamos começar de novo, hein? Ô, Caio, calma aí. O Caio vai cortar. Caio, você tá muito ruim. O Caio tá muito ruim e, ó, se você não der certo cortando, você vai ser mandado embora. Se o Caio vai cortar... É, você vai fazer as comidas. Eu ainda não fui embora. E você apaga o fogo direito, hein? Ô, tia, mas eu vou consumir seus produtos. Ó, psh, vamos lá, começar de novo, hein? Ô, tia, eu tô apagando fogo, mas tem um monte de louça pra me lavar. Antes, eu tinha vindo aqui pra comer pão. Quando o Davi tiver lavando a louça, é pra gente cuidar do fogo. Já vou começar com o quê? Preciso de carne. Ah, não. Pensa, não vou pegar porque... Caro, Caio. Ô, Caio, você não tá cortando, Caio? Sim, então vai cortar, velho. Caio, preciso consumir. Ó, já sei o que eu vou fazer.
você aqui, ó. Olha o negócio aqui, ó, indo embora. Pegou. Caio, vai cortar, Caio. Vai cortar, Caio. Sim. Você vai entregar, Miguel. Cortar. O quê? Vai, não. Primeiro você tem que... Levanta o pé. Olha o negócio. Como é que eu faço? O quê? Como é que eu boto o dentro? Tem, isso. Tem que colocar aí primeiro. E depois, no outro lugar. Alguém consome o... Eu vou pegar uma farinha de trigo pra ir. Não, chega, e é só pra entregar. Aqui, Davi, entreguei o primeiro prato. Que é meu, né, na verdade. Vai queimar, vai queimar. Tiro de peixe. Consuma o meu produto. Que é boa, vou consumir um camarões. Consuma um peixe. Camarão. Miguel, levanta assim um pouquinho, eu não tô entendendo. Mas eu também não comi, não salva um. Não, não salva, meu filho do céu. O meu bombeiro aqui é um dos piores. O Davi fica tá bem. Eu bem que posso trabalhar assim como eu, que eu faço curso, né? O Davi, eu faço curso de bombeiro. Você faz um bombeiro? Não, poderia ser um bombeiro. Então, né? Faz curso de bombeiro, mas aqui... Aí eu sou um cortador. Eu queria que alguém lavasse a louça. Só pela misericórdia. É o Davi que vai lavar a louça. Se ele não lavar... Então... Não, só tem um de pé. Aqui vai ter que lavar. Eu acho que o Caio não tá, não tá cortando as coisas. Eu tô preso. Tô preso, hein? Olha lá, as coisas... Volta. Pega. Consume meu produto. Ó, tô presa aqui, ó. Cadê os peixes? É, peixe. Vai queimar, vai queimar, vai queimar. Não, não. Não queimou. Quem pegou a coisa que eu tava fazendo aqui? Eu te ajudei, Miguel. De vez em quando eu tô preparando uma coisa. Eu preciso Tô precisando de mais o quê? Carne. Eu preciso. Aí Débora, tudo faz. Ele não virou criança do jargão, né? Mas tô falando. Meu Deus, escreve direito, Carlos. Português ajuda, viu? Ô tia, como você sabe que é ele? Que é mal? Sim, porque ela está escrito ali, ó. Família, eu acho. Dois mil. Eu acho que os pratos não estão sendo produzidos. Acho que eu vou. Deixa que eu lavo, eu tô deixando. É você aí, olha aí, ó. Quem vai ser mandado embora agora? Miguel! Olha, não é por nada, mas eu ainda tenho que demitir o Davi. O Davi também tá muito ruim. Olha, a Helena, a Milena vai ser contratada de novo. Palmas para a Milena ser contratada. Parabéns. Vai, parabéns, Milena. Sinto muito, viu? Você foi muito bom. Até mais, amigo. Você não foi um amigo. Eu vou ter que lavar a louça. Ih, o Davi vai pra casa. Olha ali, o telespectador falou. O Brasil falou que o Davi vai pra casa. Bora lá, bora lá. Porque foi demitido. A verdade. E tu que não fica de olho não, tá? Que tu já foi recontratada duas vezes. Mas eu tô fazendo o máximo possível. Tá nada, tu tá todo enrolado. Eu tô cortando. De vez em quando eu faço cortar. Eu preparo os pratos de vez em quando. Miguel vai cortar, você vai mudar. Eu não posso fazer outra coisa. Não, Milena. Eu sou o quê? Eu faço o quê, Você vai fazer os pratos. Apaga o quê? Cenoura. Onde casa? Já peguei os produtos.
consumo. Ai, não. Eu tô consumindo produto. Consumo os meus produtos. Mas é o que quiserem. Aê, valeu aí, ô chefia. Tudo de graça. Tá vendo? Consumo os meus produtos. Agora tem os novos produtos. Camarões. Ai, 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 ai. Temos novos produtos. Ah! Temos carne, gente. Temos carne. Carne mesmo? Ou é só aquelas carnes gourmet? De qualquer poder, meu Deus. Eu preciso de carne. Eita, bem. Tira! Isso vai queimar, mano. Pelo amor de Deus, tá ali pela louça. Farinhazinha. Se colocar farinhazinha e bater mais um pouquinho, acho que fica bom. Eu acho que a louça tem que ser lavada. Milena, é. Eu vou ajudar a Milena com a louça. Tá, então vai. Ô, senhor, calma aí, tia. Vai por enquanto lá e fazer na louça? Vou por enquanto aqui pra fazer na louça. Por enquanto, eu estou cara consumindo o meu produto. Tá, vou tomar um produto que temos peixe, Ai, gente, desculpa. É, precisa de camarão. Vai ser feito camarão. Camarão? Eita! Eu pronto. Tirei na hora. Prato aqui, produto, seu produto é camarão? Então, consuma meu camarão ou consuma meu peixe? Ah, peixe ou camarão? Acho que eu prefiro é o peixe. Então, pega isso. Não, ai, fiquei preso. Agora tá, temos... Socorro! Milena, vai lá, Milena. Vai lá, Milena. Vai lá, pode ir. Tá. É, vai mesmo. Eu mando embora sem dó. Aí, ó, viu? Cadê os pratos? Ai, eu vou pegar os pratos. Gente, eu tô... Entregando. Ó, ó, se vocês mandar, manter o ritmo, a gente conseguiu entregar, hein? É, vou entregar o peixe agora. Manter o ritmo. Milena, não deixa. Quem sabe que fica feito com a gente? O papel é inteiro. Tá. Milena, vai lá apagar lá, ó. Que eu preciso tirar. Opa! Ô, oh, meu Deus. Você quer que apague como? Apagando, oxi. Você ficou botando na minha frente. Tem prato batado? Só pegar, só pegar. Ah, você quer o quê? É, peixito, peixito. Ó, já tá no 800, já. O produto de carne está pronto. Produto de carne? Produto de carne? Perfeito. É, depois eu vou ter que lavar a mão. Ai, gente. Já vou preparando o café aqui, ó. Que vai ser um chá magro. Deixa aí. Ah, não sou eu. Oxi. Ah, rapaz. Roubando. E não pegar um prato. Vai lavar o prato. Você lava na vai lavar o prato. Passamos. Milena já pode ser promovida. Finalmente. Pra quê? Tá nada ainda. Pra outra tela. Mas a gente ganhou finalmente. Isso aí, viu? Depois de tanto esforço, sozinho eu seria. Enfim, vamos pra outra tela. Uma salva de palmas. Eu sou o único bom aqui, viu, gente? Que? Só falando o quê? Na segunda parte. Ó, vamos ver. Cadê a próxima tela? Cadê? Ai, esse 3 de 1 vai... 3 de 1 não. Para de mexer no controle, alguém, por favor. Ele não tá mexendo. É o Brown. Não tem que cadê? Falar com o moço, com o cebolão? É. Acho que não. Tem que falar com o cebolão. Ah, esse daí, ó. O cebolão. Não, esse daqui já foi, ó. Esse daí mesmo. 3 de 3. Finalmente, ele saiu dessa sala que eu não aguento mais falar. Ah, 800. Tá, ah, bom. Beleza. Você, no, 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 é, vamos...
Depende do que. Gente, vamos comprar. Ó, cada um fica no seu lado, hein? Beleza. Porque o vermelho já. Quem é o verde? Milena, vai lá pro seu canto. É, corta aí, corta aí, mulher. Corta aí, rapaz. Não, vai cortando o sol. Por que a Milena tá vindo pra vários lugares? Ué, eu também quero saber. Ah, eu tenho um forno pra ser utilizado. Deixa eu botar verde. Caio, me dá aí a massa. Por que a Milena tá aqui comigo? Eu quero que colabore. Sai aqui, Milena, você não colabora. Caio, vai montando aqui, ó. Milena, sou eu. Vai montando a pizza. Eu vou cortando e você vai montando. Ah, então tá. Enviei batata frita aí. Ai, Enviei batata frita aí, viu? Pepperoni. Ai, não. Errou a pizza, Caio? Não. Ah, gente, eu. Ei, Caio. Não, errei não. Eu sou. Ó, a Milena vai ajudar o Miguel e, eu Caio me ajuda. Por quê? Ô, Miguel! Você tem que me ajudar. Eu queria que o Caio me ajudasse. Não. Por quê? Porque assim. Caio, você, eu tô cortando, você vai montando, Caio. Ah, tá, então tá. Ó, tem outra coisa. Ah, eu só fico tacando. É, mas não é só tacar, Miguel. Você sabe que a Milena não é assim. Eu não sou flash, não, meu filho. Tem um problema. Aqui, ó, finalmente. Ó, oh, Caio. Pizza no forno. Salsicha. Pizza de salsicha. Salsicha. Ah, é. Bora, que Caio. Vai peidar? Não. É o Miguel atacando as coisas das minhas costas. Que? Prato? Preciso de prato aí. Olha, o quanto de coisa eu dei. A menina não sabe dissolver, velho. Meu filho, você tá querendo ficar quieto. Ah, não. Miguel. Eu e o Caio já fizemos mais de não sei quantas pizzas já. As minhas pizzas, Miguel, só precisam ser. Esquenta esse negócio aí, ó. Queijo. Só precisa esquentar, só. Ô, Rui, aqui era pra mim, tá cortando, não, Milena? Ah, não. Do nada, meu filho. Tá. Vou tacar isso daqui, não, meu Deus. Tá na Caio, cadê? Você tá esquentando? Tá na que eu tô junto com todo mundo. Para, Miguel, é sério. Não, Caio, então ali, Miguel. Ó, quem que colocou só isso na pizza? Não era pra colocar só isso? Ah. É assim que joga? Se a próxima ser mandado embora? Sim. Então faz direito. Daqui a pouco vai ter comentário aqui, ó. Miguel. É. Pessoal, manda aí quem você acha que não tá trabalhando pra mandar embora. Colocar um negócio no prato da Milena, não, onde ela nem. Aí deixa lá pra baixo, eu vou cortar. Aí, encontrei prato. Entregador. Não, acho que é o pico aqui. Tá. Milena, Tá, cara, beleza? Aí tem ninguém. Pera aí, vamos deixar os produtos aqui pro Caio. Caio, vai fazendo aí. Ô, Caio, vai deixar. Para de colocar as coisas em cima do prato. Quem deixou isso daqui? Ó, tem pizza pronta aí. É só colocar no forno. E pronto. Eu preciso de prato. Miguel e Milena vai ficar lá. O Miguel corta pro Caio. Escuta. Mas é que fala Miguel. Ó, o Miguel vai cortar pra você, Caio. E você monta o prato. Milena, você corta pra mim e eu monto o prato. Tá ouvindo? Eu sou a minha gerente. Para. Quem vai cortar, eu ou o Caio? Você. Você corta, e o Caio preparo. E o Caio prepara, monta e entrega. Você entrega. Se dá pra você entregar, você entrega. Mas quem vai lavar a louça? Quem vai lavar a louça? Quem tiver podendo. Chegou, tio. Ah, tá. Eu queria trazer no outro PlayStation. Também achei. Eu? Não. Ele vai fazer live de pau gordo. Pau. Vou fazer uma live de pau. Pau grande. Pau longa. É. O Kaique lá pegou um pau colossal. Pô, eu vi. Gente, eu não ia fazer. Ó, ó.
Só demo. Da marca que eu queria. É 112, R$112 o jogo. Esse é game. Nossa. Mas o Caio tem. Vai, Miguel. Ô, vai, Caio. Milena. Caio. Oi. Você, eu, ó, Miguel, eu e a Milena vamos ficar desse lado e vocês do outro. É pau armado, pau. É, eu vi, né? Os caras com minigun. Da hora, da hora. Calma aí. A primeira arma é lá no nível fica, 3. Fica ligado aí, pessoal. Fica ligado que vai ter live de pau aqui, hein? Eu vou participar. Não. Quem achou isso? Seus comenta lá, ele. Hã? Aperta X, todo mundo. Davi tá indo pra casa? Todo mundo apertou o X? Mandaram o Davi pra casa, te dou. Vem, Milena. Cadê a Milena? É a verde. Tem que tomar cuidado. Segure. Depois dessa tela a gente não vai jogar mais, não. Não coloca o controle pra carregar, depois você fica jogando no carro. Vai. Deixa eu ver lá em cima que uma porcaria tá vazando. Milena, fica aqui pra mim, ó. Milena, do outro lado, Milena. Caio, que cor você é? Eu sou do amarelo. Você não é o vermelho? Então tá, então. Isso, corta esse. Eu tô cortando ali. Não, corta esse agora, Milena. Da massa. A fruta do catacuri? Agora daí. Agora corta tomate. Ô, tia. Agora é um pepperoni, meu. Dá pra enviar um queijo aí? Daí. Enviou o queijo. Tá, ó. Só falta o queijo pra colocar no forno e bum. Boa. Agora eu acho que lá, Milena. Vai cortar, Milena. Queijo. Você não é pra cortar? Por que você tá aí? E aqui, ó. Um tomate. Pai, você é o. Quem é o amarelo? Sou eu. Coloca a minha pizza no fogo. Tá. Corre. Miguel, abre. Entrega aí. Legal? Tá, já tem gato aqui? Já tem. Não. É, agora tem. Preciso Milena, corta isso aí. Isso, toma. Caio, eu preciso de só uma salada. Tomate. Caio, entrega essa daqui pra mim, ó. Ali, ó. Preciso de um tomate. Entrega essa daí pra mim, Caio. Qual? Essa aí. Essa? É. Milena, vai cortando, Milena. A Milena fica pensando no. E agora vai ter pizza de massa e queijo. É, bom, o Miguel ia só fazer de massa e queijo. De massa. Você, tio? Coloca no. É. Senão todo mundo. Caio, me dá aquele prato lá pra me lavar. Tá. Ó, pega aqui, ó. Pega isso. Pega esse prato aqui, ó, Caio. Não tô, não. Não, isso aqui não. Essa é a nossa área. Prato. Massa. Massa, já tenho aqui, pô. Preciso de queijo. Prato. Eu e você, Milena. Miguel, entrega o de pepperoni com tudo. Senão vai acabar o tempo. Essa vai cancelar, essa não tem prato. É, essa nem tem prato. Entregue. Boa. Cadê os pratos lavados, gente? Mas eu estou sempre pedindo pra entregar o prato sujo. Entreguei o prato sujo. Cadê o prato? Toma, Caio. Aqui, ó. Ajudante, trouxe o prato, ajudante. Ajudante. Por que você colocou ele tão bonito? Pronto. É. Ajudante, eu jogo. É pra mim, Milena. Você aqui. Joga pra lá. Ô, ajudante, dá pra lavar alguma coisa? Aqui, ó. Só pegar. Milena, eu preciso de tomate, Milena. Meu irmão, eu só preciso de queijo. Tá ligado? Já? Que isso? O negócio tá aí voando. Prato. Por que tem bebida alcoólica aqui? Na onde, louco? Mata, Milena. Mata. É. Tá. Ó, pra entregar, ó. Tem dois pratos pra entregar. Por que o Miguel não entregou? Vai. Miguel, você consegue, Miguel? Porque tava um pouquinho todo distraído. Milena, isso. Tomate, Milena. Não. É. Aqui, ó. Mate. Fala. Fala preso. Sua pizza vai queimar, Caio.
calabresa pra todo mundo calar. Todo mundo foi bem, então merece mais uma vez. Beleza. Só não conseguimos duas estrelas. É. Glenda também foi? Mereceu entrega, hein? Dá um salve. Vai ser promovida também, já foi promovida. Você viu que você lavava a louça, agora você corta. Miguel, o que é que eu gosto de vocês têm? Abriu já não dá. Uhum. É, mas só vai. Minha coisa é complicada, mas eu quero. Beleza. Então tá, eu corto e o Miguel prepara. Porque o Miguel fica um pouquinho desatento. Aí o Miguel vai lá. E a Milena ainda corta. Milena, então, mas você tem que me escutar mais, Milena. Tá bom, tá bom. Sai, cadê? É o que que eu vou fazer? É pra cortar. Meu Deus! Primeiro, Milena, é pra cortar isso aqui primeiro. Tomate. Tá bom. Vai. Meu Deus, joguei o que? Já cala a tua presa. Vai, Milena. Calabresa, dá calabresa. Tomate. Tá bom. É, mas se não, você fica, tá bom. Queijo. Calma aí, deixa eu só colocar isso aqui. Olha, o Caio veio com isso. Queijo. Agora, calma aí, eu preciso que você corte o queijo, Milena. Massa. Isso, depois o queijo, Milena. Massa. Agora toma queijo. Agora cala a sua beba. Joga, Mi. Então, tomate. Eu também preciso de tomate pra concluir os pratos. Menina, preciso que você corte essa calabresa aqui, ó. Pega. Vai, enquanto isso, eu já vou te dando mais coisa. Esquenta. Toma massa. Queijo, Mi. Tá bom. Prato. Pra vocês lavar aí, ó. Tá queijo, Milena. É, tomate. É minha, não mexe. Ela é minha. Ah, tá. Já tem queijo aqui, ó. Tem queijo aí. Caiu, ó, entrega. Já tá pronto. Ah, tá. Milena, queijo. Preciso de mais queijo. Olha a salada. Deixar um prato. E queijo. Por favor. Aí, obrigado. E coloca os pratos sujos aqui pra lavar, né, Caio? Ô, Caio, tem duas coisas pra você cortar lá. É massa de tomate, ô Milena. Agora vai ser o seguinte. Agora vai ser. Toma, Caio. Pizza, entregar. Tomate e queijo. Pizza de queijo. Ah, já tem massa. Eu só preciso de queijo. Tem. Eu preciso de queijo agora, Milena. Tá bom. Você precisa do quê? Ó, tem esse prato pra entregar. O Miguel tem que entregar. Milena, preciso de massa. Preciso de tudo. Massa, queijo. Caio, me dá os pratos sujos. Massa, Caio, queijo. Preciso de um queijo pra completar esse prato. Tá. Queijo, tomate. Coloca o forno. Ó, oh, entrega isso aqui, ó. Tá. Não, tomate. Pizza pronta. Comer na massa. Tá bom. Eu acabei de comer aqui. Agora. Ó, oh, entrega isso aqui, ó. Oh, aí, ó, calma aí, tem prato aqui pra entregar, ó. Tudo. Ô Miguel, qual pizza estamos fazendo? Com calabresa ou com calabresa? Com calabresa. Com calabresa? É, mas não tem com calabresa, calabresa lá. Não tem com calabresa? Não. Não. Ó, essa daqui, ó. Vai fechar e vocês não entregou essa daí. Só pode esquentar isso daqui. Já tirei queijo aqui, ó. É, mas eu quero agora outro queijo. Sim, tem calabresa. Calabresa. Ó, o prato aqui, ó. Acho que já com 5 minutos tá acabando, tia. Pega e entrega o prato aqui, ó. Mas esse daqui não tá completo, não. Mas não tinha problema. Mas... Tem que entregar assim, gente. Eita, Davi, ninguém foi mandado embora ainda, hein, meu filho? Tem que rezar pra alguém ser muito ruim aqui pra você ser contratado. Quem você acha que vai ser mandado embora?
Fala o nome. Caio. Eita, é nós. O Davi tá de olho no emprego do Caio, é isso, Davi? Fala aqui, você tá de olho no emprego do Caio? Tô de olho no emprego do Caio. Oi, gente, tá de olho no Miguel? Dá um salve, não esquece de seguir o canal. Beleza, olha o calma, hein, meu amigo. Olha o calma. Vai, você vai pedindo. Agora aqui, a gente vai conversar com o rei, isso é bom, hein? Não precisa. Não. Ué, vamos pro próximo. Só que eu posso passar. Passa no barco. Sobe. Davi tá de olho no emprego de vocês, eu tudo. Aqui, eu trabalho com tudo, trabalha comigo. Não é no trabalho com a tia trabalha com o ok. 540. Vai você ser vai difícil. Ficar... Oh, a fase vai ser difícil. Dá pros dois sentar nesse sofá. Fazer hambúrguer. Tá bom. Entendeu? Oxi, tem portais nesse sofá. Ai, para que você tá ficando no sofá. É que você lembra que o meu controle é do lado? Ó, quem vai ficar do outro lado? Eu fico aqui. Ah, bora ficar lá do outro lado, pai. Tá, então tá. Eu fico aqui. Então nós corta e... E quem tem que cortar? A gente vai ficar pelas panelas. Oh, é, pelas panelas, né? Eu entrego. Ó, oh. Tipo, cortar o negócio. Era só fritar. Eu vou entregando. Ó, já entregaram aqui. Fritando. Bora cortar. Não precisa cortar o pão, né, Miguel? Aí a gente precisa de pão de hambúrguer. Eu dou dano ali. Tem uns pratos ali que você pode colocar. Milena, vai lá pra cima. Já coloquei aqui. Não, não coloquei não. Cheguei, já. Cadê o pão? Tá aí no chão, Caio. Ah. Eu vou ficar brincando pra fechar. Oh, não, se for pra ficar brincando, o Davi, gente. Ó, tem uma coisa aqui, ó. Ah, não tem, pode deixar. Mas não tem prato, como é que ela vai entregar? O prato tá com a gente. Ó, o que é isso aqui, Miguel? Que a Miguel não parar de brincar com o pão? Também não consigo, né? Não! Volta! Não! Ó, vocês vão ser mandados embora. Calma aqui. É que... Miguel, você tá deixando pegar fogo de propósito. Tá, calma aí. Agora... Tá. Vou demitir o Caio ou o Miguel. E a Milena, se ela não ficar lá em cima. Ô, tia, calma. A gente tem que fazer uma assim. Caio, você sai pra entregar. Você sai pra entregar, entendeu? Tá. Beleza. Eu vou jogar os pães. Calma aí, deixa eu ir pra lá. Tá. Oxe, Miguel, tá bom. Davi vai pra casa, né? Eu tenho que ir pro papai, o Davi vai pra casa. Tá bom. Você mandou pra mãe do Davi, foi? Primeiramente, só hambúrguer. É no jogo, é primeiro pra casa. Fritando, mas ó, coloca pão na andando frita e anda. Ó, vou deixar uns aqui, ó. Já tá bom, pão. Caiu, já colocou no prato. Ó, já colocou pão no prato. Já tinha colocado um pão no pão. Ó, no pão. Isso aí, prato. Isso aí, você vai entregar, Milena, só que... Agora me dá... Milena, vai lavar a louça. Cadê? Entrega lá esse tudo. Vem lavar a louça, Milena. Falta o quê, Miguel? Não é? Você tem que falar o que falta. Tá aí, ó, na mão do Caio. Tá aí, Caio. Ó. Ó. Oxi. É. Falta nesse prato aí. Quem vai lavar a louça? Milena. Milena já tá lavando. É esse. Não tá lavando, não. Tô sim, tá vendo? Gente, eu preciso de coisa burguinha. É verdade, o hambúrguer tá em falta. Se eu demorar, sabe que eu tô mudando de você precisa de pão? Não, hambúrguer. Hambúrguer. Deixa eu ficar. Pão. Ô tia, eu tô mudando com o portal. Boa. Aqui, ó. Boa. Já tem tomate, assim, ó. Tá bom, dia, hambúrguer. Tá bom, tá bom. Eu não consigo colocar hambúrguer. Porque ele não tá frito, ele não tá frito, como é que você vai conseguir? Ah, é verdade. Poxa. Quem acha que sai aí agora?
Caio. Para de pegar praga em mim, moleque. Sai daqui, ó. Vai, tchau. Eu não gosto de ficar colocando praga em mim. Não, ele tá achando que o quê? Que você vai sair. Aham. Ele pode achar. Eu acho que eu vou sair, né? Porque você deve ter que baixar. Tem várias gente que você... Caio. Ah, Caio, vai entregar o cupido. Tá. É porque ele já vem com prato, menina. Então não dá pra entregar. É, tá entendendo? Eu só preciso de uma salada. Então fala, já falei. Você precisa do que da salada? Ó, oh, Caio, o prato aqui já tá pronto. Prato, mano. Salada, gente. Deixa eu comer, deixa eu comer. Aqui, ó, tomate. Deixa tudo já pronto. Vai levar. Mas eu quero. Tem um pão só com queijo aí, ó. Pão. Cadê os escudos? Lá no canto, Caio. Perdeu, Maguinho. Logo em seguida já tem outro aqui, né? Corta esse queijo, Miguel. Tem que cortar o queijo. Aqui, ó, Caio. Miguel, tem coisa com queijo. Tem dois aí, carne com queijo, sem salada, sem tomate. Você não tá entregando. Ah, tá de prato. Miguel, não tem um monte de coisa lá de salada, ó. Pra entregar. Olha o tanto de coisa ali em cima que tem sem salada pra entregar. Caio, você vai pra minha parte de jogar as coisas. É, vamos pra lá, Caio. Não, vamos não, só o Caio. Ela vai continuar lavando as coisas dela. Ah, então tá. Ah, então eu vou ficar entregando. Você não vai entregar, Miguel. Você... É, e eu vou. Você vai me ajudar lá. Vou não. Caio, joga as carnes primeiro, viu? As carnes e os pães. Pão, carne. Tem que ver primeiro a medida. Anel, vai jogando as carnes primeiro, que ela é mais demorada pra fritar. É verdade, as carnes primeiro. Rapaz, tá certo isso. Tá bom. Se tivesse certo, estaria certo faz tempo. 400, né? Joga a carne, Caio. Miguel, você lá. Isso. Miguel, ah, tá vendo? Miguel já tá indo pra outro lugar. Meu pai, eu nasci aqui. Sim. Pão de hambúrguer, Caio. Miguel, monta o primeiro hambúrguer. Vem, menina, para de brincar. Ué, cadê? Eu só lavo o prato. Sério? Meu Deus, esse negócio tá tão fugado que mal joga. Esse negócio tá tão fugado, mas tão fugado que eu não consigo entregar o pão. Oi. Monta o segundo, Miguel. Caiu a salada pro Miguel. Eu só preciso de um pão aqui. Vai. Quem foi demitido? Miguel. Ninguém. Miguel, manda pão de hambúrguer pro Miguel. O Caio tá pra trazer. Eu dá vou o Caio. Ficar aqui pra... Oh! Vou ficar aqui. Olha pra isso, esperar véio. O pão. Meu Deus. Eu vou esperar. Eu não aguento. Se você não aguenta, imagina eu aqui. Manda mais pão, Caio. Manda na parede, isso. Caio, eu preciso de alface e tomate. Pão, só falta o queijo. Falta o queijo. Bota o queijo, Caio. Naquele Miguel, aquele não já tá pronto. Por que você não entregou, Miguel? Bota o queijo aí. Bota o queijo aí. Vou mandar cá. Aqui, ó. Esse não tem queijo. Aqui. Quer ver? Ô, logo. Vou entregar e vai ser depois? Viu? Eu pronto. Perdeu. Na linha de novo. A linha tá fome, gente, você falta prato, Miguel. Eu tô prato. Olha lá os pratos, tá todo mundo da Milena. Ó, tô levando aí pra você. Cara,
tenho que ficar esperando 100 meio minutos pra vir o prato. Você tá querendo que eu faça 100 mil meio minuto, Milena? Caio, tá faltando carne, Caio. Tá faltando tudo, Caio. Caio tá. Vai mandar, vai vir. Caio, você vai ficar comigo aqui e o Miguel que vai ficar lá. Eu vou mandar. Então, Miguel, você vai ficar onde você nasceu e eu vou voltar pra onde a gente tava. É. E o Caio vai nascer onde você. Você que vai jogar as coisas pra gente. Enquanto eu tô aqui, eu já venho aqui. Já joga carne, Miguel. E Caio, você vai montando os pratos, viu? Eu vou cozinhando e cortando, você vai montando os pratos. O primeiro é só hambúrguer e pão. Então vou fazer o primeiro um hambúrguer e pão. Agora tem que sair. Eu vou ajudar meu irmãozinho. Seu irmão chorou, viu, Milena? Não, a salada já tá cortada. Aí é os pão. Aqui, ó, pão. Miguel, chega. Chega de mandar coisa, Milena. Milena. Seus pratos tá tudo sujo lá e tu tá mandando as coisas, Milena. Eu não vi. É. Meu Deus. Bota aqui. Calma aí, eu tô faltando. Tá faltando o que aqui nesse prato? Não. Esse quando não vai ser. Que é pra começar a mandar as coisas, mano. Carne, Miguel. Prato. Prato você pode buscar, Milena, Caio. Deixa os pratos pra cá, deixa os pratos aqui. Não! Vai! Chega de carne. Como é que é? Vamos. Chega de tudo, Miguel. Pera aí. É, dá um pão. Relaxemos. Tá. Manda pão. É, agora relaxa, manda pão. Manda pão. Ia queimar não, Caio. E assim? Ó, vou deixar do jeito que eu gosto. Pão, hambúrguer, o alface. Deixa aí do jeito que eu gosto. O tomate. Mas aí eu tô fazendo cada coisa representando aqui. Lembra, o X-Tudo não tá pedindo queijo. Eu sei, eu tô jogando, eu tô vendo. Não pede queijo no X-Tudo. Tem um X-Tudo que tá pedindo queijo. Mas aí não coloca tomate. Isso. Então entrega. Tira a cabeça. Bom, agora... Que relaxeitos, hein? Mas não é relaxeitos pra nós. Se você vai relaxeitos, deixa o controle no lugar aí que dê pra nós continuar jogando sem ele desconectar e não tá atrapalhando. Olha, o controle carregar. E eu fazer ele carregar são duas coisas diferentes. Como é? Quando começar essa tela eu vou sair e você deixa isso carregando. Deixa eu ligar aqui, vim aqui, depois vim aqui e fazer isso. É, mas aí no meio do jogo como é que faz? Eu vi a tia falando assim, ó, depois dessa tela... Eu ia tirar o meu e você ia ficar usando o meu. Entendeu agora? Tá bem. Agora você aperta pra continuar. Vai ter que jogar de novo. Ai! Vai. Entendeu? Tá bom. Você não vai ficar. Esse pode entregar já? Menina, até onde você está entregando? Pães, Miguel. Entrega ele. Pão. Me mata ele. Pão. Pão, agora vai ter queijo. É, pra... Eu vou ter que ir lá buscar um queijo. Ah, oxe, se tiver que enviar pra... Ah, tá esperando a hora. Eu acho que eles estão devendo over cookie cake. Deixa eu ver. Aí é só salada, eu acho. Calma aí. E prato aqui, ó. É. Só salada. Faltou a salada. Pode entregar já. Carne. Na panela.
Ó, ali é só entregar também, ó. Eu, é tô, carne. Eu só tô ouvindo o barulho de botão. Tá sem prato. Ah, tá sem prato. Calma, deixa que eu pego. Calma. Tô aqui, eu tenho licença. Entregar. Ó, olha o tanto de coisa que ele joga sem necessidade pra cá. Olha o tanto de coisa. No caso, pra jogar. Mas não é pra jogar. É muita coisa, Miguel. Isso aqui parece... Nem sei o que parece. Serve! Nem deve parecer. Calma! Por minha causa. Por sua causa. Exatamente. Por sua causa. A gente precisa conseguir duas estrelas. A gente ganhou. Por minha causa, a gente ganhou. Tá, joga sério. Se você não... Toma, Davi. Joga aqui no meu. Não, deixa o Davi jogar nesse seu. Toma, Davi. Toma, Miguel. Joga no meu. Use o controle melhor. A gente vê se a gente tem que... Eu que demitido. O quê? O quê? Porque a mãe tá mais jogar comigo. Minha mãe tá demitida. Acabemos de demitir. Você também, tá? Acabei de demitir. Tá. Vai, eu vou ficar lá na cozinha. Eu choquei. Eu que vou enviar as coisas. Sai daí, Davi. Eu vou cortando aqui as coisas. Meu irmão, eu choquei. É, Miguel, você eu é sou uma... que quem é o vermelho? O vermelho. Vem me ajudar a pintar. Sai daqui, menina verde. Vem me ajudar a pintar e a cortar. Mano, vou enviar o monteiro aí, só. Tá, chega. Para. É, todo mundo fica lá com o Caio, porque esse espaço aqui é solo só pra mim. Mano. Tá bom, então eu vou... Não. Aqui não. Ah, então você quer mais? Não! Para de safar, moleque! Só isso, moleque! Mano, deixa eu continuar safar. Vai, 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 Preciso de pão, não tomate. Entrega os pratos pra ele, menina. Não, calma aí. Tá faltando o queijo. Cadê o queijo? Eu vou saber. Você que tá aí, Miguel. É verdade. Eita. Os caras já pegou. Calma aí, aqui, cadê o queijo? Não, o que é isso aí? Aí, velho, não porque na hora que eu abusar, na cara de você. É o quê? É o... Davi! O quê? Todo não negócio. É pra você ficar assim com a vida. Fala. Não. Tu não, Davi, pelo amor de Deus. Sou eu sim. Não é você. Sim. É o tio Deorok. É o tio Deorok. Ele não entende. Ô, Miguel, não é pra você ficar assim com a gente. Miguel, o quê? Davi, vai, gente. Eu agora vou tacar tudo. Que é pão? Que é pão? Que? Tá uma bagunça assim, tio. Que é pão? Oi, já joguei. Opa. Um pão? Por que tem um pão fazendo aqui? Opa! Agora você vai lavar a louça, ele vai entregar, eu e o Caio fazemos tudo. Eu fico ali em cima pra esperar. Nos a carregou. Louça. Não. É assim. Então, ele dá as coisas, ela lava e a gente faz todo o resto. Então assim, ó, Davi, você joga. Davi, desligou seu você controle. Você lava a louça. Você lava a louça e eu e o Miguel a gente cozinha e entrega. Entendeu? Tem que jogar com o controle virado pra cá. Virado pra cá, né? É, agora vai. Esse é, né? Tá. Quem é pra ser eles?
Você vai dar as coisas pra gente, entendeu? E eu vou pegar? Não, você só vai dar. Você vai jogar as coisas pra nós e Molina vai lá. Cadê? Eu sou vermelho. Você é o vermelho. Você fica aí tacando coisa pra nós. Carne. Joga cá. Eu sou. Ou melhor, sai da frente. Sai da frente o quê, doido? Mais carne. A gente não pediu queijo. A gente tá pedindo carne. Mas até que seria bom isso. Mas eles não sabem pegar direito. A gente que não sabe pegar ou você que não sabe mandar? Você manda. Eu vou ter que soltar a carne pra soltar esse jogo. Quem tá jogando isso fora? Não sei quem é que tá jogando, né? As coisas. Ó, eu tô jogando todas as coisas pra ir. Aí, meu irmão, aí nem tem que jogar pra fora. Tem que pode. Se eu tiver permissão, mas se era com a terceira rocha, eu ia tirar, né? Pega. Nesse? Davi, me dá uma salada. Uma salada. Tá? Uma. Só precisa de salada. Tá? Uma simples salada. Peraí. Ah! Tá vendo? Pelo motivo da gente ter que trocar de jogo? Vai. Não, deixa assim. Deixa assim. Mas, nesse prato, nesse que é hambúrguer. Nesse hambúrguer, nesse que é prato. Você falou ao contrário. Gente, tá uma confusão. Tá perdendo. Acabou o tempo. Alguma coisa não está certa. Algo de errado não está. Você não pode ficar tacando qualquer coisa. Tipo assim, ó. Se a gente só taca três carnes, três pão, três saladas e três queijos. No início, você só taca três carnes. Aí depois três pães, entendeu? Aí depois do que se precisar, a gente vai pedir pra você, não sai tacando tudo, entendeu? Uhum. Reiniciei. Davi, mas fui eu que reiniciei. Foi eu? Sei. Seu controle não é programado pra reiniciar? Miguel, já tá aqui? Tá. Ué? Ah! Vai, tá. A carne vai por água abaixo. Mas debaixo de nós não tem água. É verdade. Só tem vai, carne. Tá, carne. Tá, tomate tá bem certo. Pão. Tá. Pão de bug. Carne. A gente quer. Ah, meu Deus. Vai rápido. Vai queimar. Não se preocupe com o nosso trabalho. Vai queimar! Davi, você tá jogando qualquer coisa, a gente ainda não pediu nada. Entendeu? Ó, vou até devolver pra você ver como é que tá a zona aqui. Vou devolver um tomate também porque tá precisando. Tá. Pão de hambúrguer. Ah, o Davi tá lá, tá aqui. Pão de hambúrguer. Ah! Tá, pão de hambúrguer. Ele não sabe o que é um simples pão? Não. Obrigado. Cadê a carne? Gente, eu já entreguei todos os pratos. Queijo agora. Pão de bug! Outro pão de bug! Outro pão de bug! E queijo? Vai, pega. Toca pra mim o pão. Olha quantos pratos tem aqui. Tá bom, meu. Precisa cortar o queijo, cara. Não leva esse. Não coloca mais. Ah, precisa cortar o queijo. Oh, o Davi tá brincando com o portal. Agora vamos fazer o quê? Manda pão de hambúrguer. Pão de hambúrguer e carne. Milena, não vem pra cá. Não vem. Manda. Tem prato aqui. Manda. Não precisa vir. Valeu. Lava o prato aí. Agora a gente precisa de carne. Carne? Hambúrguer. É, tá. Ó, carne é carne. Hambúrguer é o pão. Entendeu?
Na verdade, pão de hambúrguer é o pão de hambúrguer e hambúrguer é o hambúrguer. Entendeu? Aí pega. Vai, só mais uma. Aqui pega, aqui é craque de pegar. Menina, já peguei, não vem pra cá. Eu tô levando já pra tem prato. Entende? Já tem prato. Vai. Me ajuda aí, Miguel. Vai. A gente só precisa fazer mano, um pouquinho. O negócio já tava reto. Era só um o queijo. Quadrado. Me dá um... Boa. Davi, uma coisa simples. Me dá um queijo. Um queijo. Um queijo. Aí. Preciso de alface também. Um? Também. Só um? É. Na verdade, dois. Três. Quatro. Quatro? Tudo tá pedindo salada. Por que a menina fica lá rodindo? Então, né, mano? Eu tô esperando o quatro. Vou entregar? Não é possível, não é possível. Vai. Com dignidade? Não. No lixão? Acho que só vai conseguir uma. Acho que só vai conseguir uma. Cadê a carne? Ah, não. Coloca a carne. Eu acho que a gente vai conseguir zero estrela. Não. É. Pão. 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 Aí, valeu. Falta aqui? Não, tá certo, tá certo. Me dá um tomate! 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 Entrega, Miguel, entregue pelo nosso. Ó, Magá! Não, mas eu coloquei no prato. Cinco! Só que não tá rápido! 3, 2, 1, acabou! Só que acaba no zero, ele contou só até um. Bora jogar outro jogo, mas um de quatro. Vai, não vai dar. Não! Não é, eu não quero. Não vejo. Tá bom, vou poder te cortar isso. Opa, peraí! Mas, é verdade! Mas aí vai ter que... falar pra minha mãe se pode encerrar a live. Ô mãe, pode encerrar a live? Aqui a gente vai jogar outro jogo. Já fecha essa. Vamos pra outro jogo de quatro. Fala, aí,